Fala galera, beleza? Mano Imp aqui trazendo para vocês mais um vídeo no nosso quadro Papo Gamer. E galera, seguinte, no vídeo de hoje a gente vai abordar duas coisinhas que estão sendo muito faladas no Reddit neste exato momento do Diablo, beleza? Uma delas é o lançamento não oficial de Diablo 3 Reaper of Souls para o Nintendo Switch, e a segunda é um possível vazamento de uma informação de uma arte que representa o futuro do Diablo, o futuro do jogo, uma nova expansão. Lembrando que esses papos são totalmente rumores do Reddit, a gente só tá trazendo para vocês aqui em vídeo, para vocês ficarem um pouco ligados a respeito, já que vocês não são usuários de Reddit, a maioria de vocês aqui não dão bola para isso, né? Então vamos fazer um videozinho, vamos abordar algumas coisas aqui, a gente vai trocar uma ideia bacana sobre isso, beleza? Então, roda a vinheta e vamos lá. Bom, galera, antes de mais nada, eu gostaria de pedir carinhosamente seu like neste vídeo. Se você não é inscrito, eu convido você a se inscrever no canal. Tá? Ative o sininho de notificações, é muito importante para você sempre receber vídeos, sempre que um vídeo novo sair, você receber a notificação no seu e-mail, beleza? E comente aqui embaixo o que que você achou deste vídeo quando você chegar no final, beleza? Lembrando, curta também nossa página no Facebook, segue a gente no Instagram, no Twitter, que você fica acompanhando também anúncios de live stream, informações super bacanas nas redes sociais, belezinha? Então, galera, vamos lá. Primeira informação que a gente vai estar falando aqui a respeito é sobre o lançamento não oficial do Diablo 3 Reaper of Souls para o Nintendo Switch. Todos nós sabemos que a Blizzard antigamente lançava jogos para nossa querida Nintendo, né? Começando lá atrás com Rock 'n' Roll Racing no Super Nintendo e também com Blackthorn e o The Lost Vikings para Super Nintendo, certo? E ao longo dos anos, quando eles desenvolveram StarCraft 1, o jogo acabou saindo para Nintendo 64, certo? Só que a partir daí eles pararam de fabricar alguns jogos, então não começou a sair mais nada para os jogos da Nintendo, tá? Só que de alguns tempos para cá tem rolado alguns rumores do jogo no Twitter da própria Blizzard, tá? Da Blizzard Entertainment, no Reddit do game, foram vazando algumas informações no Reddit da própria Nintendo que o Diablo 3 provavelmente teria o seu futuro lançado no universo da Nintendo, né? E não era de se esperar, parece que algumas coisas realmente estão se concretizando aí. E agora a gente teve uma publicação não oficial da Blizzard que se chama Sweet Dreams, onde eles colocam um switch de força com um switch de luz sendo ligado ao mesmo tempo. Vou mostrar o vídeo para vocês aqui. Bom, vocês estão vendo aqui na imagem aqui agora. Este switch da cabeça do Diablo com a Pedra Negra das Almas, pessoal, estão rolando alguns boatos por aí que a Blizzard fez isso para anunciar o não oficial lançamento do Diablo 3 no Nintendo Switch. Possa ser que a gente vai ter algum lançamento, alguma coisa específica na E3 deste ano, né? Na E3 2018, ou provavelmente na BlizzCon como lançamento oficial, ok? Mas é bem provável que realmente o jogo saia assim para o Switch, porque o jogo, o console, ele tem a configuração necessária, né? Os requerimentos necessários para que o jogo flua normalmente no jogo. Afinal de contas, o Diablo nos consoles não é um jogo tão pesado assim. Ele é um pouco mal otimizado nos PCs, mas para os consoles ele funciona normalmente. Beleza? Feito isso, galera, a gente teve aí outras informações que a galera ficou falando, né? Aqui eles falam assim, ó: "Enjoy the vibe and the launch the game for Nintendo Switch, Diablo 3 on Switch. It will be unplayable, no." Então, assim, a galera começa a criticar um pouco, falar assim que o jogo não pode ser jogado, alguma coisa do tipo, mas, cara, é muito fácil você fazer com que a mecânica do game flua normalmente num console hoje em dia. Temos aí o Dark Souls sendo lançado pro Nintendo Switch, cara. Dark Souls tem um gráfico muito mais pesado que um Diablo. E, inclusive, o Nintendo Switch ele é muito mais potente que um PlayStation 3 e um Xbox 360. E os dois consoles da era passada, né, da época passada, eles tiveram aí o lançamento do Diablo normalmente. Então, por que não lançar para o Nintendo Switch, né? Essa é a questão. Por que a gente não expande o mercado nosso de games? Tava rolando alguns boatos também que o Overwatch provavelmente poderia chegar a vir para o Switch. Esse eu já não sei, não é muito a minha área ali do Overwatch, né? Eu não acompanho muita coisa do jogo, só trago alguns conteúdos aqui pro canal. Mas é bem provável também que o jogo futuramente poderia vir, ok? Então, pessoal, essa é a primeira informação que a gente vai passar aqui para vocês a respeito do que tá rolando no Reddit e no Twitch oficial da Blizzard, né? No Twitch, assim, o post deles oficial no Twitter. Então agora, pessoal, tirando essa imagem aqui da tela, a gente vai falar a respeito de um possível vazamento de informações de uma nova expansão.
Mas vamos falar com base em algumas coisas que estão rolando no Reddit, tá? Alguns argumentos que o próprio Riker também comentou. A galera do Riker, a galera do Reddit comentou no post desse cara. E tem um pouco de nexo e ao mesmo tempo a gente possa ser que esteja sendo enganado ou não. Vai saber. Mas a gente vai especificar aqui tudo direitinho pra vocês agora. Bom, vamos lá. Essa imagem que vocês estão vendo na tela aí, pessoal, Diablo 3 Chronicles, foi postada no Reddit do Diablo 3 no dia 1º de março, na virada do dia 28 do 2 pro dia 1º de março, tá? E logo após um tal de usuário Greenwalker Seordian ter publicado isso, a galera já começou a comentar igual doido. Só que o primeiro a comentar já foi o Riker. O Riker é 24/7 lá no Reddit. O cara fica vendo toda hora o que tá rolando no Diablo 3 lá, né? Afinal de contas, ele é um gerador de conteúdo de 24/7. Então ele tem tempo pra ficar vendo isso. Ele começou a zoar, tipo, oh shit guys, Diablo 3 Crocodiles Expansion Confirmed, please, yes, my monitor is the dust, eif. O cara, ele começou a tirar um pouco de sarro desse cara, só que o cara, ele simplesmente chegou, postou a imagem com uma simples mensagem onde dizia, this ends the plague of terror. Essa mensagem, né, essa fala que ele colocou lá na publicação como título, é uma fala do druida famosinha do Diablo 2, que é onde ele matava alguns mobzinhos lá, ele falava algumas coisinhas e por aí vai, tranquilo? Só que a galera começou a começar assim, we knew these days would come, crocodruids confirmed, I might pre-order if it comes with an actual crocodile. Os caras começaram a zoar. Só que aí beleza, o Riker depois ele foi tomar uma postura mais séria e começou a falar, how was this found? Who found it? Barra o nome do cara, Greenwalker Seordian. What's the context here? Ele pergunta qual que é o contexto seu aqui, onde você encontrou essa informação, como que você me publica essa informação aqui. Aí ele falou, todo mundo pode fazer uma versão dessa imagem, realmente, todo mundo pode sim fazer uma versão dessa, é só você pegar o logo do Diablo 3 PNG no Google, escrever Chronicles embaixo, tirar uma foto do seu celular ali com um ângulo meio desgay, mandar uma inversão de cores ali pro verde, né, e escrever Chronicles embaixo, tá? Até aí eu concordo com ele. E ele falou depois, o Riker, ele fala assim, no Edit 2 que ele fez, depois ele ter dado uma vasculhada. Dev post developer Chronicles articles on the website to talk shop. Ele fala exatamente o seguinte, que esse logo é onde os desenvolvedores do jogo vão fazer um talk shop e colocaram essa imagem lá, tá? Então assim, a galera tá focando mais na questão verde e não na questão do nome se chamar Chronicles. Porque o nome de Chronicles pra expansão eu acho que é um pouco zoado. Poderia ser alguma parada ali, The Rise of the Druid, The Rise of the Nature Power. Milhares de nomes ali relacionados ao druida. Tá? Mas é bem provável que a gente vai ver uma parada dessa aqui no talk show da Blizzard lá na Twitch, no canal oficial do Diablo 3, onde os desenvolvedores do jogo conversam com o público. Beleza? Feito isso, ele postou uma imagem dele que ele fez zoando essa imagem aqui em si, que eu vou mostrar pra vocês aqui agora, tá? Como vocês podem ver aqui na imagem, ó. Essa aqui que eu postei, essa, é a versão Crocodiles, é a versão do Riker, né, que ele fez ali. Ele tirou meio desgay a imagem também no celular, deu uma upada no Facebook, no computador e jogou na internet, né? O que muda ali é o Crocodiles, né, que ele tirou, tipo, zoando, eu acredito, ali o Chronicles. E a espessura, né? Em vez da letra tá em balde, ela tá normal. E coisa desse tipo. Mas a cor basicamente tá um pouco mais esverdeada do Riker do que a do próprio logo, tá? Mas até então não sabemos o que isso pode significar, certo? A galera começou a falar nessa publicação que ele fez assim, obviously. It's a fake compared to the real one. Aí o cara comparou. É lógico que a sua, Riker, realmente tá muito fake comparado com a do cara postou. Porque dá pra gente notar que a sua edição tá bem diferente que a do próprio cara, né? Então, assim, a gente não sabe se isso é verdadeiro ou se isso é falso. Bem provável que seja fake. Eu, Mano Wimp, lavo minhas mãos aqui no momento. Não vou criar hype em cima dessa expansão, não vou falar pra vocês que eu tô, nossa senhora da Aparecida, cara, será que a expansão, não sei o quê, criar mil teorias, blá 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 blá, pra encher vocês de esperança, porque até eu mesmo vou me encher de esperança e quebrar a cara de novo, tá? Então vamos fazer o seguinte, vamos ser surpreendidos
na BlizzCon deste ano. Se Deus quiser, Deckard Cain, você tá escutando isso, Imperius, Tirael, vocês aí no Paraíso Celestial. Ó, pelo amor de Deus, esse ano tem que ter expansão. Vamos rezar para que venha alguma coisa. Não vamos focar nisso daqui, tá? Essa imagem pode ser muito bem fake, tá? Ou não. Porque a maioria das vezes que vaza uma imagem lá no Reddit, até agora eu posso confirmar algumas imagens que saiu lá que foram verdadeiras. O Pepper do Necromancer, né? Que é onde foi a divulgação do diretor novo de arte. Os portraits, né? Os porta-retratos que estavam chegando na temporada estão todos batendo até agora. Os itens que seriam modificados, os patches de dragão e o patch do Diablo da BlizzCon, que vazou lá atrás também, antes de sair toda a informação de recompensas do ticket da BlizzCon. E teve também aquele esquema que eu falei pra vocês num patch anterior do novo NPC, The Devil's Hand. Esse foi o único que até agora não deu as caras, mas muita coisa relacionada a ele apareceu ali pra gente, né? Então assim, tirando por base nessas imagens que vazaram, possivelmente isso daqui pode ter alguma verdade. Pode ser que seja verdade ou também não. Tranquilo? Então, galera, mano, o Imp vai ficando por aqui. Lembre-se que isso daqui são fatos baseados em rumores do Reddit, do Diablo, ok? Não levem muito em consideração isso. Não tem uma fonte construtiva ali pra gente estar argumentando contra. Verificar e um pouco mais a fundo por enquanto. Provavelmente vai estar aparecendo. Mas é certo que este ano na E3 2018 e na BlizzCon 2018 a gente vai ter sim o anúncio do Diablo 3 para o Nintendo Switch. Afinal de contas, muita coisa está se condizendo aí realmente com o que a Blizzard anda postando no seu Twitter e saindo no Reddit. Beleza? No vídeo passado eu falei para vocês a respeito do Druida. O Druida foi confirmado que ele viria sim como um personagem jogável no Heroes of the Storm, mas até então não anunciaram imagens dele nem nada, ok? Então assim, vamos aguardar. Mais informações eu trago pra vocês a respeito disso aqui. Eu vou estar acompanhando de perto essa parada do Diablo 3 Chronicles Verde aqui, se vai ser verdade ou não, tá? E deixa aqui nos comentários o que você acha. Você acha que isso aqui pode ser verdadeiro? Você acha que não? Quais são suas previsões pra BlizzCon 2018? O que você acha que pode vir nessa BlizzCon de anúncio pro jogo? Você acha que pode vir alguma coisa? Você acha que pode vir um pack, uma expansão, um anúncio de um novo jogo, coisa do tipo, tá? Comente aqui embaixo e deixe seu like no vídeo. Beleza? Se você não é inscrito, eu convido você a se inscrever para comprar esse quadro aqui nosso no canal e outros tipos de jogos também, né? A gente tem como série completas aí, gameplay de Diablo, gameplay de Fortnite, Overwatch, um escambau a quadra aqui. A gente tá tentando trazer um conteúdo mais amplo pro canal, beleza? E se você já é inscrito, eu convido você a ativar o sininho de notificações para você ficar ligado aqui comigo, beleza? Não se esqueça então, pessoal, de seguir a gente nas redes sociais, Instagram, Twitter e página do Facebook, para sempre que uma live for ao ar, você ficar ligado aí nas notificações. Beleza? Um grande abraço, mano Imp. Valeu por ter assistido aqui. Uma ótima tarde pra você. Até mais. Valeu, falou, tchau, tchau e... Fui! Cara, interessante esse Diablo 3 Chronicles aqui. O nome da expansão... Até que poderia ser uma imagem verdadeira, né? Poderia ser muito bem uma expansão do jogo. Afinal de contas, se realmente for verdade aquele esquema da Pedra Negra das Almas se dividir em dois pedaços, onde os arcanjos tomaram posse da pedra, converteram seu poder para dar poder aos anjos, e depois uma outra pedra não conseguiu converter, ela deu para dar poder aos demônios, né? Que ela ficava dividida em duas formas, entre o inferno, o inferno ardente e o paraíso celestial. Poderia ser muito bem as crônicas do Diablo, crônicas do Nephalem, que eles seguiriam um caminho para cada lado. Se a gente pensar por essa teoria maluca, até que tem sentido e poderia fazer algum nexo na história. Mas Chronicles, o nome é muito zoado, cara. Não sei. Não condiz muito com The Reaper. Diablo 3, Reaper of Souls. E depois vem o nome Diablo 3 Chronicles. Acho meio zoado. Mas vai saber, né, galera?